Oi, flores, tudo bem? Eu sou Rose do Criando Arte Crochê. Quero, antes de mais nada, agradecer a todos os inscritos do canal. Estou muito feliz que o canal está crescendo, está tendo novos inscritos. Quero aproveitar para pedir para vocês se inscreverem no canal para receber as notificações, curtirem e compartilharem os vídeos, para que o canal cresça e eu continue postando aqui mais e mais vídeos para vocês. Hoje eu trouxe para vocês um cesto de fio de malha. Esse cesto eu vou fazer com duas cores, rosa e branco, e é um cesto que ele é um cesto organizador. Vocês podem usar essas cores. Eu gosto sempre de estar incluindo branco, porque o branco ele dá um realça mais, né? Sempre intercalar ele com outra cor, fica lindo. Esse aqui ele serve para quartos de bebê, tá bom? Então vamos começar. Eu inicio, tô com a minha agulha número 10, minha agulhinha cansada de guerra, e o fio, vou começar pelo fio rosa. Eu sempre gosto de começar pela cor mais escura pro fundo, tá? Então, eu vou iniciar com o círculo mágico. Eu faço dessa forma o círculo mágico, ó. Dou uma volta aqui na ponta dos meus dedos, ponho aqui em cima, ponho o fio para trás, puxo um fio e fecho, faço uma correntinha. Esse ponto ele fica valendo como um ponto. Aqui dentro desse círculo mágico, eu vou trabalhar só com pontos baixos. Dou uma puxadinha nesse fio aqui de trás para poder ficar certinho aqui. Eu vou fazer 8 pontos baixos dentro desse círculo. Então, fiz 3, 4. O ponto baixo, para quem não lembra, são 2 fios sempre na agulha. 5, 6. Puxa a pontinha para fechar. Esse fio aqui tem elasticidade muito boa para a gente trabalhar. Tem uns, quando eu puxo, ele arrebenta. Vou vir aqui, ó, no meu primeiro ponto. Fechar com o baixíssimo, ó, fecha direto. Faço mais uma correntinha. Essa carreira, a segunda carreira, a gente vai trabalhar com 2 pontos em cada casa de base. Em cada espacinho desse, nós vamos fazer 2 pontos. Nessa correntinha que eu subi, eu já faço um ponto aqui, ó. Já vai ser meu primeiro ponto duplo. Venho aqui no próximo. Se vocês tiverem dúvida com relação ao ponto baixo, ponto alto, ponto baixíssimo, eu tenho um vídeo no canal. Vou deixar o link aqui embaixo para vocês assistirem essas aulinhas, tá? Se vocês quiserem. Então, toda essa segunda carreira eu vou fazer 2 pontos em cada casa de base. Terminei a carreira, vou vir aqui em cima, ó. Primeiro pontinho que eu fiz e vou fechar com baixíssimo. Venho direto para cá. Faço mais uma correntinha. Faço meu primeiro duplo aqui, ó, do lado da correntinha que eu subi. Essa terceira carreira vai ser um ponto duplo. Ponto duplo são sempre 2 pontos na mesma casinha e um ponto sozinho. Um duplo, um,
dois. E um sozinho. Essa terceira carreira vai ser toda assim, tá? Um duplo, um sozinho, um duplo, um sozinho. Terminei a terceira carreira. Venho aqui em cima. Aqui, ó. Fecho com baixíssimo. Baixíssimo é, eu puxo o fio e já fecho direto no outro, ó. Subo uma correntinha. Já faço meu primeiro duplo aqui, ó, do lado da correntinha. Essa carreira aqui, eu vou fazer um duplo e dois pontos sozinhos. Um, dois, sozinhos e um ponto duplo. Toda essa carreira eu vou trabalhar agora com um ponto duplo e dois pontos sozinhos. Um duplo, dois sozinhos. Terminei. Venho aqui em cima, fecho com baixíssimo. Subo mais uma correntinha. Mesmo processo. Faço um baixíssimo do lado da correntinha, que fica sendo o meu primeiro duplo. Essa carreira agora eu vou fazer um duplo e três pontos baixos. Um duplo, um, três pontos sozinhos, três baixos sozinhos, três sozinhos. Um duplo. Gente, tem fio de malha que ele é um pouco pesado para puxar. Se você que tá iniciando, começar a sentir dor aqui, ó, nessa parte da mão, dá uma paradinha, faz uma massagem para poder ir melhorando a circulação. Tá? Uma diquinha. Então, vou finalizar essa carreira aqui. Eu tenho que ficar dando pausa, senão o vídeo fica muito comprido. Eu sei que a maioria das pessoas não tem muito tempo para ficar assistindo o vídeo comprido, por isso que eu fico pausando em cada carreira. Eu quero que vocês, todos vocês, assistam os meus vídeos, tá bom? Então, eu vou terminar aqui com um duplo e três sozinhos, um duplo e três sozinhos, e já volto. Terminei a carreira. É, essa vai ser a última carreira do meu sexto. Se vocês quiserem fazer maior, vocês fazem mais carreiras, tá? Aí, cada carreira, você vai crescendo um ponto sozinho. Um duplo e mais um sozinho. Até ficar do tamanho, o fundo ficar do tamanho que vocês querem. Então, aqui eu fiz um, dois, três, quatro, cinco carreiras. Aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou vir aqui no último ponto, sendo que por trás... Eu vou pegar uma agulha um pouquinho mais fina, vir aqui por trás, ó, vou puxar esse fio aqui, até que ele veio tranquilo. E vou subir uma correntinha aqui mesmo. Daqui por diante, o que eu vou fazer? Eu vou começar a crescer o sexto na lateral, só que em vez de eu vir aqui, eu vou vir aqui, ó. Entre, no meio da correntinha, ó. Venho no meio da correntinha, puxo o fio, sempre em ponto baixo. E aqui não tem crescimento, é um ponto baixo para cada casinha dessa, tá? Sempre aqui no meio da trancinha, ó. Como dizem, casa de base, aqui. E assim eu vou fazer
até o final da carreira, um ponto baixo para cada casa de base. Vai ficando dessa forma, e quando for para finalizar, eu volto de novo. Terminei a carreira. Vou dar uma levantada aqui nesse fio. Vou vir no primeiro ponto de lá pra cá, de dentro pra fora. Vou puxar esse fio aqui. E vou vir aqui, ó. Pra ficar com acabamento bem. Ficar mais bonito, né, gente? Ficar mais bem feito o negócio. Aqui eu vou subir uma outra correntinha. Fundo do cesto e vou continuar fazendo os meus pontos baixos, tá? Eu coloco aqui, ó. Uma agulha mais fina nesse pontinho que ficou. Ficou apertado. E continuo aqui. Um ponto baixo em cada casa de base. Daqui pra frente não tem mais crescimento, tá? Um ponto baixo para cada casinha de base dessa. Aqui, ó. Então, vou terminar essa segunda carreirinha aqui de crescimento para os lados. E retorno para a gente fazer a outra. Retornando. Eu aqui vou mudar de cor, tá? Fiz duas carreiras rosas e vou puxar um pouquinho o fio aqui, ó. Vou vir aqui atrás de novo no primeiro ponto. Vou pegar outro porque. Puxar aqui. E aqui dentro, gente, o que que eu faço? Ó, eu faço assim, vocês veem? Eu faço um ponto aqui dentro, ó. Já puxo aqui o fio. Tá vendo? Dou uma cortadinha nele. Puxo ele assim, ó. Fica um nozinho aqui, ó, por dentro. Esse fiozinho, eu transpasso ele aqui para ele ficar bem. Guardadinho. Transpassei. Agora eu vou pegar o
outro fio. Venho aqui em qualquer caso aqui, olha. Ponho a pontinha aqui, puxo pra cá. Faço meu primeiro ponto, subo uma correntinha. Esse fio aqui, ó, eu mantenho ele aqui em cima, porque conforme eu vou fazendo, subindo os meus pontinhos altos, pontinho baixo, perdão, eu já vou arrematando ele. Essa carreira aqui também é toda no ponto baixo. Esse cesto é todo no ponto baixo, tá? Olha, a ponta fica escondida. Então, eu vou terminar toda essa carreira. Quando chegar aqui no final, eu volto. Terminei a carreira. Dá uma arrumadinha assim. Venho aqui atrás. Esse fio aqui, ele é mais macio. Só que em vez de ir pra lá, eu vou vir pra cá, ó. Pra frente. Fazer minha primeira correntinha e vou continuar fazendo os meus pontos baixos. Continuo com um ponto em cada casa de base. Terminei a carreira. Vou mudar de cor novamente, tá? Vou vir aqui. Vou puxar o fio. Aqui eu já dou um nó, já puxo outro, ó. Faço um ponto baixíssimo. Corto o fio e puxo. Vou fazer outra carreira aqui. Transpasso meu fio aqui. O que ficar assim, a gente corta depois, tá? Pegar o meu rosa novamente. Vem aqui em qualquer casa. Puxo. Subo uma correntinha. Mantenho um fio aqui e vou continuar. Desculpa, gente, a minha rinite tá atacada. Um ponto em cada casinha de base, cada casa dessa. Termino essa carreira e retorno pra gente continuar. Terminei essa carreirinha. Venho aqui atrás. Dou uma folgadinha no fio. Seguro aqui, ó.
venho no pontinho do lado, faço minha primeira correntinha e continuo fazendo um ponto baixo. Em cada carreira. Eu faço aqui, vocês fazem aí. Mais uma carreira terminada. Eu vou puxar essa ponta pra cá. Fazer uma correntinha aqui, ó, ponto baixíssimo aqui, vou cortar. Puxei o fio, dá uma armadinha aqui no sexto. E eu fazia um arremate aqui. Vou guardar esse fio. Opa. Esse é o tamanho do cesto que eu vou fazer, tá, gente? Se vocês quiserem aumentar, pode aumentar. Eu vou fazer o meu arremate da seguinte forma. Vou vir aqui no meio do ponto. Puxar o fio pra cá. Vou vir aqui dentro. Puxar novamente. E vou fazer uma trancinha aqui em cima. Esse fio eu intercalo, ó. Ele ficou em cima. Agora ele vai ficar embaixo. Assim, ó. Agora ele vai ficar em cima. Aqui. E eu puxo o fio por aqui, ó. Aquela pontinha ali, eu arremato ela. Ó, você vem aqui, puxou, fechou. Puxou, fechou. Puxou, fechou. E assim eu vou fazer até terminar a minha volta no cesto. Tá? Vem aqui, puxa o fio e fecho. Terminei a minha, o meu arrematezinho aqui, meu charme, minha trancinha. Dou uma puxada aqui. Venho aqui atrás, gente, no primeiro pontinho que eu fiz, ó, no meio dele, ó. Eu vou puxar pra cá. Aqui eu vou fazer baixíssimo pra fechar. Vou puxar ele. Vou arrumar. E vou guardar ele aqui, ó. Debaixo da trancinha que eu fiz, eu vou arrematando ele, ó.
dá uma puxadinha, ele fica bem escondido aqui. Ó. Puxou, ele some, viu? Puxou, ele sumiu. Agora a gente corta essas pontinhas que ficam de fio. Sempre ficam as pontinhas. Não ficar aparecendo assim. Agora também tem. Agora a gente vai arrematar esse fio aqui de dentro. O que que eu faço? Venho aqui, ó. Puxo ele. Como fica sempre esse... Quando a gente trabalha com fio de malha, geralmente fica esses espaços grandes aqui, ó. Então, eu uso essa parte que sobrou de fio, eu uso pra dar uma... Fechar aqui um pouquinho. Vou fazendo assim. Vem aqui no ponto mais durinho, ó. Quando você conseguir botar a agulha, ele ficou ainda com a pontinha lá. Fica assim. E assim ficou nosso cesto. Vocês podem intercalar as cores, usar o branco, qualquer outra cor que vocês tiverem preferência. Esse aqui eu acho que eu vou dar de presente. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilhe o vídeo, me ajuda a crescer o canal, divulgar, comenta. Logo, logo eu volto com outro vídeo para vocês. Tá bom? Muito obrigada pela companhia de vocês. Estou muito feliz porque vocês estão aqui comigo, me acompanhando. Um beijo. E eu tô postando vídeo aqui toda segunda, quarta e sexta agora. E vou deixar embaixo do vídeo os links para quem quer começar a aprender o crochê. O ponto, a correntinha, o ponto baixo e o ponto alto, que são os pontos básicos do crochê. Obrigada, gente. Beijos, até a próxima.